sobre o balão solar Tetron, gente. Ó, soldado no ferro de solda, boca é um aro de garrafa PET, tá? A gente faz aí o estirante, a gente coloca uma fita aí de enfeite, que já serve até como o próprio guia dele, né? Pra ter certeza que ele vai subir. Céu azul, não está ventando. Só esperar um pouco aí para ele aquecer no sol. A gente coloca um pouco de ar dentro dele. Ele aquece no sol e já quer subir, tá, gente? Nós já vai fazer a soltura dele, ó. Sem fogo, balão solar. No guia, vamos fazer a soltura dele. Na cabeça, hein? Beleza. A parada para foto. Que show, hein? Embora, gente. Balão solar Tetron, 4 folhas e 50. Tutorial aí no canal, tá? Vai levar um tapinha do vento aí, mas foi embora. Céu azul é um jeito melhor para se soltar um balão solar, né, gente? Sol garantido. Foi embora. Mais um pro canal. Ó, subidão. Olha o céu. Tem uma nuvem. Tetron, esse balão é campeão, viu? Não falha um, esse ou a almofada, não tem pra ninguém. Tá lá, ó. Bem longe. É isso aí, gente. Um belo dia pra todos aí. E vivo o balão solar. Um abraço.